do nosso passeio de Natal. Uau, onde a Úrsula fez essa pintura linda de boneco de neve, que se vocês não viram, eu vou deixar em algum lugar, eu acho que aqui nos cards, para vocês assistirem ao nosso vlog na Vila de Natal, né, Úrsula? E agora o que a gente precisa fazer para o nosso Natal acontecer? A gente tem que arrumar a mesa, tem que fazer a comida, tem que fazer o bolo de chocolate para esperar o Papai Noel chegar. Mas antes, o que o pessoal precisa fazer? Like o vídeo, se inscreve no canal. É isso aí, então bora lá comemorar o Natal com a gente, galera! E hoje eu decidi que eu vou fazer o meu primeiro bolo de chocolate em solo português. Vamos ver como vai ser usar os ingredientes daqui, mas na verdade não sou eu quem vou fazer, vai ser a Úrsula. Ela já tá de avental, devidamente preparada, e eu vou aproveitar para ensinar junto para vocês a minha receita mega ultra tradicional. Nós vamos começar com a farinha. Gente, nessa xícara espetacular, Eu vou segurar, que é a xícara do canal, que vocês podem comprar na lojinha do canal. Vou deixar o link fixado aqui nos comentários, ok? Tem vários outros itens para vocês comprarem também, além da xícara. Então são 2,5 xícaras de farinha. Lá no Brasil eu também misturava a farinha branca com a farinha de trigo integral, para quem quiser fazer um bolo mais saudável. Chega, já tá Não, enchendo. meu amor, tem que ser tudinho de farinha. E essa farinha, pelo que eu estava vendo, ela já vem com fermento. Então eu não vou precisar colocar o fermento. Vamos ver como é que vai ser, né? Não sei, vai ser diferente. Vira toda a xícara. Isso mesmo. Ok. Caso a do Brasil não tenha o fermento, vocês coloquem uma colher de sopa mais ou menos, ou um saquinho de fermento que já venha com a porção devidamente correta para o bolo. Agora são 2 xícaras de açúcar. Eu achei esse açúcar super diferente, que ele não é refinado, ele tem um monte de grãozinhos. Vamos colocar uma colher de achocolatado. Aliás, desculpa, uma xícara de achocolatado. Mistura devagar para não cair para fora. Esse daqui eu tô usando o Nesquik, que não existe Nescau, pelo menos não achei para vender aqui. Ok. Vamos fechar. Tem que misturar. Mas mistura devagar. Agora, nós vamos colocar 1 xícara de leite. Eu nem sei pra onde é que eu tô enxergando. Eu vou usar leite biológico vegetal. Esse daqui é de arroz com amêndoas, mas poderia ser água, que era o que eu usava pra Úrsula poder comer o bolo. Ou pode ser o leite que vocês preferirem. Úrsula, agora vai ficar legal. Agora vai ficar legal, porque agora tem o leite. Deixa a colher aqui. Coloca o leite, amor. 1 xícara de leite. Isso. Agora nós vamos colocar 3 ovos.
Aqui eu acho bem interessante que tem vários tamanhos de ovos pra vender. Eu vou colocar Tem o M, o G, o XL. Eles classificam assim, tá? Viu? Cuida pra não ir com casca. Tá bom? E por último, a gente coloca meia xícara de óleo. Devagar, meu amor, que agora tem líquido e pode cair pra fora. Eu peguei o primeiro óleo que eu vi aqui no supermercado. Peguei de girassol. Já fiz com azeite de oliva, já fiz com um monte de coisa, então meia xícara de óleo. Não, meu amor, isso aí tá cru. Ok. Agora, pessoal, é mexer, né? Não tem mistério, pessoal, é só mexer bem na mão mesmo, não uso batedeira nem nada. E quando ele começar a ter umas bolinhas de ar, a massa já fica pronta. Tá, agora eu já untei uma forma removível com óleo. Agora a gente vai fazer o seguinte. Deixa eu colocar isso aqui por enquanto aqui do ladinho, que a gente já vai usar ela. E agora, filha, a gente tem que derramar isso daqui nessa forma, que eu espero ter encaixado ela bem, porque o meu medo de formas removíveis, elas não estarem bem encaixadas, mas acho que tá ok. Agora você consegue aqui, filha, raspar? Vou escolher. Uhum, pode ser. Isso, pra botar tudo aí dentro, devagarzinho, filha, pra não derramar. Aqui, ó. E olha, até que coube o bolo, hein? Outra hora a gente faz essa receita só pra sua forminha de Natal, tá bem? E é esse bolo que você vai deixar pro Pai Natal? Não, outro. Que outro? Eu deixo só um pro Pai Natal. É só um pedacinho, né? Um pedacinho pro Pai Natal, pra ele comer. Provar do seu bolo com leite. Com leite vegano, né? Que Papai Noel não gosta com leite vegano. Ele gosta de leite vegano. Pai Natal é alérgico? Não, mas não precisa ser alérgico pra gostar de leite vegano. Pronto, posso pôr na forma? Já está na forma, meu amor. Essa é a forma. Tem que esperar um pouquinho. É, agora a gente vai esperar o forno pré-aquecer. Daí você vai me filmar. Pessoal, tudo que eu te mostrar, tudo, vocês vão ver aqui. Essa aqui. Porque tá tudo escuro. Ó, tá tudo escuro. Olha ali o boneco de neve, ó. Viu? Ó, a luzinha tá aqui, ó. Viu? É porque tá tudo apagado. Já sei, mãe. Mãe, vamos fazer. Mãe. Mãe. Oi. Depois, quando o Dada e o Júlio e o papai chegarem, a gente vai estar lá dentro da sala e a gente vai falar pra eles: Feliz Natal! Ah, tá bem, então. Ok? Você tá gravando ou você parou? Tô Tá gravando. gravando. Ups, desculpa. Tá tudo bem. Pré-aqueci o forno a 180 graus por 10 minutos. É a Úrsula que tá filmando agora, porque é a mamãe quem vai botar o bolo no forno. E quando eu peguei o bolo, eu senti uns cracks aqui nessa forma removível que eu não confio. Então eu botei uma outra forma embaixo, não que vá salvar o bolo, porque ela é furadinha. E vamos colocar o bolinho aqui
e aguardar aproximadamente uns 30, 40 minutos. Roda aí o reloginho. O Úrsula saiu com o Júnior pra buscar o Dada na rodoviária. O dindo dela vai ser um Natal em família. Eu tô aqui, ó, cozinhando. Nem sei se tô conseguindo mirar direito. Cozinhando aqui o brigadeiro pra vocês. E assim, deu ruim no bolo, tá? O meu forno não é bom. Ele só esquenta em cima ou em cima e embaixo. Então assim, o bolo ele cozinhou todo, menos no meio. Tá uma coisa meio estranha, abriu uma cratera, depois eu vou mostrar pra vocês. E ficou uma parte crua. E de fato, assim, ó, eu fiz a mesma receita que eu faço há anos. E o gosto ficou muito ruim, muito doce, muito açúcar. Credo, gente, aqui eu acho que o gosto do açúcar é um gosto muito diferente. Mas é questão de se adaptar. Agora, nas próximas vezes, eu já vou tentar uma outra modalidade ali do forno. E vou colocar bem menos açúcar. E esse brigadeiro aqui tá estranho, que eu já tô um tempão mexendo nele, ele ainda não borbulhou, não tá no ponto, não sei o que vai acontecer, o Dada já tá quase chegando. E como eu falei pra vocês que eu não sou uma boa cozinheira, eu preferi não sair da minha zona de conforto, né? E fiz um estrogonofe de frango. E ali eu estou terminando o arroz. E essa vai ser a nossa ceia. Eu espero que pelo menos eu consiga salvar o bolo. Ele tava tão lindo quando ele tava no forno e olha só o que aconteceu. Essa cratera. E aqui, ó, tá tudo cru, gente. Não sei se vocês conseguem perceber que ele torrou aqui nessa parte de cima, porque o meu forno aquece por cima. Esse daqui vai se chamar de bolo vulcão, porque olhem só. Olha como é que ficou essa piscina aqui de brigadeiro no meio, gente. Eu tinha comprado esse suporte para bolo, para fazer uma coisa toda bonita, toda enfeitada, mas o meu medo é que se eu tirar ele, se eu desenformar ele desse negócio, no momento que eu cortar, acho que vai escorrer brigadeiro por tudo que é lado. Então acho que eu vou deixar assim mesmo. Mas ficou bonitinha, né? Minha mesa tá simples, mas tá bem bonitinha pro nosso primeiro Natal em Portugal. Família toda reunida e dois tentando fugir da filmagem. Olha que beleza, todo mundo aqui comendo minha comidinha. Já mostrei, já fiz um take específico dele. Tá boa a comida, filha? Yes. Então, um brinde ao Natal! Uhul! Isso é um bom sinal que tem alguém raspando a forma do bolo. Isso já é sempre bom, né? Ô, amor, por favor, faça as honras. A Úrsula já começou a comer. Tá gostando? Sim. Tá. Então vamos lá. Bom. Ai, meu Deus, Júnior! Tá bom sim. Tá bom, Tá bom. mas o gosto tá bom. E ó, que bonitinho o pratinho de Natal, ó. Pra gente poder comemorar, né? E aí, Júlio, já provou? Provei. Muito bom. Beleza. Aprovado então meu bolo? Sim, Úrsula? Que isso, Úrsula? Que tamanho de bolo é esse, Úrsula? Que bocão, meu Deus! Teu bolo de Natal, amor! Pessoal, a nossa janta já acabou. Já limpei toda a mesa. A Úrsula já tá de pijama e agora a gente preparou o lanche do Papai Noel, né? Porque ele vai vir de madrugada com muita fome, né? E se a gente não colocar bolo pra ele, ele vai chorar. Tá bem, então eu levo o copo de leite e tu pega o bolo com cuidado, tá bem? Que esse prato de papel. Isso. Também tem que pegar uma colher pra gente comer. Ah, tá bem, a gente pega uma colher. Você vai deixar aqui. Será que já é o Papai Noel ouvindo esse barulho? Aí é sujo, filha. Pode deixar no chão, então. Isso. Deixar aqui o copo. E agora... Será? Então tu precisa dormir. Tá bem. Boa noite. Dá um beijo pro pessoal. Já tá toda pronta pra dormir? Boa noite e até amanhã, meu amor. Boa noite. Tchau, boa noite. Oi. Essa luz onde que tá o seu quarto do meu pai fica acesa. Tá bem.
Tchau. Vou acender aqui essa. Isso, essa. Prontinho. Pronto pra Te amo, filha. Tchau. Já são meia-noite, então hoje é oficialmente Natal, 25 de dezembro. Tô falando baixinho que a Úrsula já tá dormindo. Eu tô fazendo o quê? Editando o vlog pra vocês, que foi ao ar ontem. Vou deixar de novo aqui nos cards pra vocês recomendados. Nem sei se dá pra deixar 2 cards do mesmo vídeo, mas enfim, vou tentar. Tô cansada e olha aqui, ó. Comi o bolo do Pai Natal. Tava gostoso, gente. Gostei, tá? Gostei, ficou bom mesmo. E o Júnior tá lá na sala terminando de embrulhar os presentes. Ó, aqui está a verdade por trás do Pai Natal. Mas não contem pra Úrsula. Esse daqui é um dos presentes que ela vai ganhar, mas eu vou deixar pra ela mostrar pra vocês amanhã quando ela abrir os presentinhos. E ali ainda tá o leite. Falta eu tomar, vou ter que devolver o prato pra cá depois. Prontinho, Papai Noel já chegou, já deixou todos os presentes embaixo da árvore. E agora é só esperar a minha pequena acordar, porque ela vai ter com certeza uma bela de uma surpresa. Então, boa noite! Bom dia! Ó as caras de amassada aqui. Úrsula, olha ali, o que tem ali? Ele comeu tudo. Ele comeu tudo. E ele gostou. Gostou? Fecha o olho, fecha o olho. E será que ele deixou presente? Sim. Olha ali, vem, amor. Ele deixou o saco do shopping. O saco do shopping foi? Olha. Será que ele foi no shopping pegar esses presentes pra você? Sim. Ai, que... Eu quero abrir. Pode abrir, meu amor. Eu escolhi uma boneca de chupeta. E será que ele mandou uma boneca de chupeta? Dada. Olha aqui, Dada. Deixa eu dos presentes. Eu vou... Esse é o meu? Filha, todos esses são teus. Vou abrir esse primeiro presente. O que tem aí dentro? Uma maleta de médico. Uau, bem como você queria, Úrsula. Pai Natal, você comprou isso daqui pra mim. Eu queria muito. Queria, né, filha? Que tem uma maleta porque a outra quebrou, né? É verdade, essa maleta é grande e eu acho que cabe tudo dentro dela. Eu não sei. Dada, olha aqui que eu ganhei uma maleta de médico. Uau! Ela é bem grande. Bem grande, tem muita coisa legal E tem dentro. uma injeção. Tem, filha, tem também. Papai, olha. Sabe que isso daqui... Uau, é o barulho do coração. Ela é de verdade. É de verdade. Agora eu vou abrir o próximo grande. O próximo grande. E esses da frente você não vai abrir? Esses aqui da frente. Ok. Agora eu vou abrir esse daqui presente do Papai Noel. Lego! Que você sempre quis. Agora a gente vai poder brincar. De Lego! Uau! Ele é... O Papai Noel sempre gosta de mim e mandou Lego. Tu viu, filha? E o Papai Noel também gosta de mim porque mandou aquilo. Sim. Deixa aqui os A gente vai ter muita coisa pra brincar, né? Mãe, eu vou deixar os presentes aqui onde que eu abri. Aqui.
Certo. Tô sentindo uma coisa. O que tu tá sentindo? Não sei, gente. Vou abrir. Roupinhas pra minhas bebês. Você tinha pedido, né? Na carta. Fralda. Uau, agora a Sofia não vai mais fazer xixi na cama. Ó. Tu viu? Que linda. E roupa. Uau. Daqui ia ser mais ou menos. Mais ou menos? Por quê? Não sei. Esse eu já abri. Deixa eu ver essas roupas. Vira, deixa eu ver as roupas. Uau, são roupas lindas para suas bebês. As roupas ficam aqui e as fraldas aqui. Ok. Vou abrir agora esse. O que será que tem aí dentro? Vamos abrir. Uau! É um computador do Panda. Yes! Você vai ver. Tá bem. Bem como você queria. É um computador do Panda. Uau! Que presente Estava legal! Tava? Uau! Tô louca pra brincar disso com você. De mamãe filhinha. Olha só, agora você vai ter o seu próprio computador. Que máximo! Depois a gente tem que aprender a jogar, né? Agora você vai abrir esse bem grandão. Aham. Será que o Papai Noel tá esquecendo de alguma coisa? Deixa eu ver aqui mais ou menos. Tá bem. É que dói a garganta, sim. É, aquele que você... Experimentar de girar. O que você pediu de doer a garganta? E olha. Sim, é anêmico com dor de garganta. Denuca, dói a garganta. Hoje, Papai Noel trouxe isso pra minha casa. Você viu? Aham. Vamos abrir depois, ok? Ok. Agora, Vamos abrir esse. o último. Pesado. Pesado, é. Eu até consigo carregar ele. Você é forte, né? Sou. Dá doido que esse presente grandão. Ele é bem grandão, quase no meu pé. Uau! Então vamos abrir ele. Vamos. Sim, você não queria uma boneca de chupeta com uma madeira, com acessórios. Você pediu pro Pai Natal na carta, lembra? Agora vamos escolher. Agora eu tenho duas bonecas. Sim! Agora vamos abrir
Tá bem, e me diz uma coisa, você gostou dos seus presentes? Gostei. Mas eu vou pensar quem vai abrir os meus presentes de Natal. Ok. Tu vai abrir, mãe. Tá bem. Você vai escolher qual presente. Você me diz qual você quer abrir. Tá bem, vem cá, vem cá. Agradece o Pai Natal pelos presentes que ele te trouxe. Obrigada, Pai Natal. Faz um coração pra ele, bem lindo. Ai, que fixe.